Alô, minha galera linda de Frei Gaspar e toda a região, passando aqui para convidar cada um de vocês para o nosso show em Frei Gaspar, a banda Eduardo Lemer. Convidando todos vocês de Frei Gaspar e região, vamos estar no Sabor da Praça, fazendo o melhor do forró. A banda Eduardo Lemer, a potência do forró. Valeu!